se repetir nessa cidade sitiada. Mesmo que você vá tentar entrar no jogo, as portas vão continuar sempre fechadas pra você, pra todos nós. As pessoas só vegetam na cidade sitiada. Da vida alheia é notícia nessa cidade sitiada. E se você ficar na sua, pra eles é provocação. Mas você só quer pensar por si e não quer ser nada. Oh!